E aí, família? Então, eu vim trazer um vídeo hoje sobre como mudar o teclado sem precisar de aplicativo, né? Que a maioria da turma baixa é aplicativo para mudar o tema do teclado, a cor dele. E eu vou te mostrar que não tem necessidade. Eu tô aqui no Moto G3. E outra coisa, eu também vou te ensinar a tirar o som de quando você aperta a tecla, ela faz aquele barulho. Olha, vou entrar aqui em configuração. Sei que você já tentou tirar o barulho várias vezes da tecla, né? Quem não gosta. E vem aqui, né, na configuração de som, vem outros sons e vai olhar. Fala tons do teclado, som de bloqueio da tela. Você tira isso. Som de toque, né? Mas o que você mal sabe é que se você descer aqui, ó, em idioma e texto, aqui ó, mostrando de novo, idioma e texto, você entrou aqui, ó, tem ali em cima idioma, corretor, que eu posso configurar também. Essas são todas as configurações. Aqui ó, tem o teclado atual, tá aqui ó, de Bird. Eu vou entrar nele e aqui, olha pra ver ó, tem as preferências, exibir treco de troca de emoji. Eu posso também tirar aquela tecla que aparece os emojis, os rostinhos. Chave de entrada de texto por voz, que aparece o símbolo do microfone, para eu poder falar em vez de digitar. Aí ó, som ao tocar a tecla. Não, tirei. Vibrar. Para não ficar aquele barulhinho de toda vez que você aperta a tecla. Fica aquele barulhinho na sua cabeça. Pelo menos eu não gosto. Para quem não gosta. Aqui ó. Exibir pop-up ao tocar. Pop-up é o efeito de quando você toca a tecla, ela se destaca. Então, isso não tem problema nenhum. E tá vendo? Aqui, ó. Olha o tema. Disso poucas pessoas têm conhecimento que eu posso mudar. Aqui, ó. Tem até umas imagens pra baixar. Tá vendo? Mostrar mais. Eu posso escolher, ó, deixar vermelho, roxo, azul. Eu posso baixar esses temas aqui também que tem. Agora esse daqui tá baixado, ó. Eu posso colocar borda ou não. Posso colocar a cor, ó. Então, desculpa pela tosse. Então, não necessariamente eu vou precisar de um aplicativo para mudar o tema do meu teclado. Então, eu queria passar essa dica aí para vocês, né? Tem muitas opções. Você pode estar aqui configurando, né, o teclado do jeito que você gosta. E eu vou mostrar, ó, que realmente funciona. Eu vou pôr aqui um tema. Vou pôr um tema escuro, né, que eu gosto bem, mas do. Não sei se eu ativo borda, se eu não ativo. Eu não vou ativar borda não. Deixar assim. Vou aplicar. Agora eu vou pegar aqui e vou abrir uma mensagem aqui mesmo.
Olha como ficou o tema. Ficou super escuro. Então, você vê que você não precisa baixar um aplicativo, algo que vai ficar ocupando ali espaço. E essa é a dica, família. Falou.